Paulo, da família Landim, abrindo mais um vídeo para vocês. Estou no aeroporto, vou entrar no aeroporto agora, só tô com a mochilinha descosta. Vamos lá comigo, galera. Deixa eu entrar na roda volante aqui. Roda giratória, deixa eu mostrar para vocês. Vamos lá comigo. Ó que top a portona. Vamos lá comigo, moçada. Rapaz, o negócio é chique aqui, hein? Ah, não se empurrar não, ela vai sozinha, ó. Dá um toque, tá vendo? Parou. Vamos lá, moçada. Fazer o meu check-in. Aí, moçada, minha passagem. Passaginha. Olha os bichinhos aqui. Tem que passar ali, tem que tirar toda a roupa, tudo, cara. Muito doido aqui. Ó, moçada, já entrei. Ali as revistas tudo, né? Tirei o calçado, mala. Tem que passar descalço ali, cara. Agora aqui já tá dentro. Já passou dentro aqui. Aqui, olha. Coisa linda aqui, moçada. Só que aqui é tudo caro, igual tudo quanto é aeroporto, né, cara? Olha aí. Moçada tomando café da manhã aí de boa. Vou ver se eu acho um Starbucks pra mim tomar um café aqui. De manhã cedo não dá pra ficar sem café, né, moçada? Meu terminal aqui é grande, viu? O meu é o C83. Tá lá pra frente, cara. Bom que dá uma caminhada, né? Só parado. Segurança aqui é total, moçada. Pra passar ali, tira a blusa, tira o cinto, tira o calçado. Mas de boa. Passa o laser no corpo pra evitar problema, né, moçada? Um barzinho, cara, ó. Tudo legalzinho. Isso aqui é padrão americano mesmo, os barzinhos, assim, pra galera ficar aí. Como é que tá moderno as coisas? Tá vendo essas luzinhas acesas? Tudo com tomada. Tomada pra internet, ó, com Wi-Fi, com tablets pra galera usar. Olha aí, cara. Tá vendo? Tudo moderno as coisas aí, ó. Pode sentar ali e usar à vontade, ó. Olha aí. Moderno, né, moçada? Vamos ver o que tem mais aqui bonito. Ó, árvore de Natal. Quiser gastar dinheiro aqui, é o lugar, moçada. Aí sim, hein, moçada. Viajar com cafezinho Starbucks aqui. Vou tomar, cara. Você tá doido de manhã cedo. Tem que tomar um cafezinho. Com a boca seca. Vamos lá comigo achar o portão meu. Porque eu não perco meu avião não, hein, moçada. Aqui é o portão, ó. Tô esperando pra entrar, ó. Já vou entrar. Tomando meu cafezinho aqui. Só na expectativa aqui, moçada. As pessoas idosas, ou que tem criança, ou tem muita bolsa, os caras trazem de carrinho. Olha lá o outro carrinho voltando, trouxe a galera. Tá vendo que top, cara? Será que essa mulher aqui não tá... Ah, que tá com muita sacola, eu acho, né? Ah, não, a mulher pegou, mas vai dar gorjeta pro cara lá, ó. Olha lá. Tá vendo, moçada? Aqui tudo é dinheiro, cara. Estados Unidos tudo é grana. Tendo grana, você faz tudo que você quer. Moçada, eu tô esperando a minha vez pra embarcar aqui no aeroporto. Deixa eu só falar uma coisa pra vocês. Se vocês assistiram aquele vídeo que eu fiz do acidente do caminhão, se não viram, vão lá conferir. Ninguém saqueia as cargas aqui. O acidente faz uma semana, as cargas estão lá no meio da rodovia, ninguém para e pega. Cara, eu tô até emocionado. Onde eu tava conversando com meu patrão à noite, tá, as caixas tá lá no chão. Coisas valiosas, tá lá no chão, ninguém pega. É que eu não vou passar lá agora, que eu tô indo de férias, né? Uma semana que foi o acidente, ninguém pega a carga na rodovia de vários caminhões. Tá jogado lá pela grama, pelo acostamento. O caminhão partido no meio, as coisas no chão. Ninguém pega, cara. Incrível, ninguém que saqueia as cargas aqui quando dá acidente, tá? Não existe. Pessoas humildes passam na rodovia e não pega. Do que eu vou viajar é isso aqui, cara, ó. Tá vendo? Eu tô aqui, a gente vai embarcar ali. Entra no corredor ali, ó. Esse Paulo explica tudo certinho, né, galera? Como é que pode, cara? Esse Paulo Landim é fera. Olha lá, tá abastecendo o bicho bruto, ó. Hã? Será que é gasolina boa ou não, moçada? Será que é a gasolina azul? Então esse é o bruto, olha lá, ó. O aeroporto mais... Um dos mais movimentados do mundo, cara. Esse aqui em Newark, ó. Avião... Olha lá, a Manhattan lá no fundo, cara. Olha lá. Rapaz, esse é o melhor canal do YouTube, né, mano? Tô mostrando tudo isso aqui pra vocês, olha lá. Tá vendo, cara? Lá é a ilha de Manhattan. Olha o avião descendo. Daqui lá, cara, dá de trem, dá 20 minutos. E o mais interessante, quando você vai de trem, você passa debaixo do mar pra chegar lá, cara. Coisa linda, linda, linda lá, tá vendo? Uma hora dessa eu vou vir aqui, eu vou lá dar um giro lá pra vocês verem, tá? Olha aí a aviãozada, cara, ó.
Olha lá, tá saindo outro ali, ó. Olha o bruto lá, olha o bruto. Olha esse tamanho, cara. Já falta 10 minutos pra embarcar, viu? Estão acabando de abastecer. Olha lá o buchão, ó. Aí, moçada, já vamos entrar pra dentro. Olha o carrinho. Olha o carrinho. Olha o carrinho, moçada. Olha o piloto. O cara de indião. Vai abrir, vai liberar os portão. Vai liberar os portão, moçada. 5, 4, 3, 2, 1. Abriu a porta da esperança. Vou no voo comum. Primeira classe, vai primeiro, ó. Primeira classe pra entrar na frente. Entrou os idosos. Primeira classe, depois é eu, os comunzinhos. Pro túnel aqui, moçada. Vamos pro túnel comigo aqui, hein? O túnel da esperança. Quero ver se eu não vou hoje, né, galera? Hoje eu chego em casa, se Deus quiser. Tá vendo que eu mostrei lá fora aquela hora pra vocês? Aqui, agora eu já vou entrar dentro do aviãozão. Vamos lá comigo? Olha que top que era, moço. Good morning. 6F. Tem o Papai Noel. Merry Christmas! Que top, né, cara? Você viu? Deixa eu ver o meu 26F, cara. Conversei com vocês, vocês tiraram minha atenção. Mas é isso aqui, o da janela, o meu. Tá enchendo o avião por causa do Christmas. Ó, eu fui o primeiro a entrar, cara. Fui o primeiro a entrar no chão. Deixa eu mostrar as imagens aqui fora pra vocês. Olha aí, eu vou um pouquinho pra trás da asa aqui. Ó o bruto, moçada. É igualzinho aquele outro lado ali, ó. Irmão gêmeo, tá? Irmão gêmeo, mas o meu nasceu primeiro, é o mais bonito. Olha lá. Lá no fundo, deixa eu dar um zoomzinho pra vocês verem aqui. É a cidade que vocês estão vendo no fundo ali, não sei se dá pra ver. Ali é Newark, ó. Os prédios lá. Tá vendo? O aeroporto é praticamente dentro da cidade aqui, tá? Dentro da cidade, já abasteceram o tanque que eu vi, tá? O tanque cheio. Só alegria, moçada. Só alegria, entendeu? Só alegria que hoje... Opa! Hoje vai ser a virada do Natal. Vamos passar na casa de uns amigos, da Fábia Lopes. E... tudo de bom. Tá bom, moçada? Acompanha minha viagem aí. Entender melhor, tá? Ali tá Manhattan, a ilha de Manhattan, né? Tá vendo? Tá a ilha de Manhattan. Ó, o aviãozinho passando. Agora acompanha comigo aqui desse lado onde tá a cidade de Newark, ó. Aqueles prédios ali é a cidade de Newark, tá vendo? Ó, Newark, Manhattan aqui atrás. Tá, moçada? Tá encostadinho. 20 minutos de avião. Ó o movimento que é aqui, ó. Tá bom? Ó o gelo na pista ali ainda, ó. Ainda tem gelo. Opa! Opa! Testando os motores. Testando, ó. É, moçada, vamos lá com nós. Vamos com Deus, cara. Só tenho a agradecer a Deus por tudo que tá acontecendo na minha vida. Temi meu sono. Só gratidão, cara, porque eu amo isso aqui. Lindo demais, moçada, lindo, tá? Vamos com Deus, cara. Vamos com Deus comigo que em breve estaremos lá. Tem fila, tá vendo? Ó, o avião foi indo ali, ó. Olha lá, foi aquele. Agora tem o nosso que vai entrar na vez pra voar. E atrás de nós ali já tem uns dois, três, cara. Aqui sempre é assim. Tem fila pra levantar e fila pra descer, moçada. Acompanha comigo aí que eu vou filmar. Filmar a nossa subida, moçada. Olha que top, cara. Lindo. Olha lá, o bichão foi lá, ó. Não sei se dá pra ver lá no fundo. Acompanha comigo aí. Ali, ó. Falei que tem fila? Olha lá. Olha atrás de nós ali. Tem um grandão. Olha o tamanho daquele ali, rapaz. O nosso acho que é daquele ali. Olha lá. Três na fila. Falei? Paulão não mente não, moçada. Paulão aumenta. Aumenta, mas não inventa. Foi, moçada. Foi. Goiás. Olha, rapaz. O bicho sai 1000 por hora. Olha lá. Você tá doido, moçada. Acompanha comigo aí, hein? Olha o cargueiro. O cargueiro vai levantar, moçada. Acompanha comigo. Esse Paulândia é o melhor canal, cara. Não adianta, é o melhor canal no YouTube. Com certeza, moçada. Olha lá, tudo na fila, os caminhões. Ó, tô falando até caminhão agora. Acompanha comigo aí. Vai levantar já, ó. 2 minutinhos o bicho levanta, vamos ver. Atenção, atenção. Já sai as rodas do chão, hein? Vai sair. Atenção. 1, 2. Levanta, rapaz. Tá pesado, hein? Eu acho que ele tá com excesso de peso. Passar na balança vai dar problema. Tá com excesso de peso. Opa, levantou. Opa, opa, pera aí, garoto. Calma, garoto. Muito calma. Opa, opa. Opa. Olha, cara. É bonito demais, moçada. Olha o aeroporto aí de baixo, ó. Ali, a cidade de Elizabeth. Aqui.
aqui é Elizabeth, essas casinhas aí, ó. Elizabeth, tá bom? Olha aí. Nurk fica ali pro lado do meu lado direito. Opa, rapaz, o negócio tá. Opa, parece que a asa tá balançando, moçada. Que isso? Aí, ó. Aqui embaixo aqui já é o porto, ferrovia. Aqui tem muito, funciona tudo aqui, cara. Galera, o trem, tudo funciona aqui, bicho. Olha aí. Aqui já é a cidade ali, Elizabeth, aqui já vem para Linden. Eu conheço tudo aqui, moçada. Eu morei 9 anos aqui, eu conheço como é a palma da minha mão aqui, tá? Olha o tamanho da rodovia lá embaixo, moçada. Olha lá o tamanho da rodovia. Tá doido, ali é New Jersey Tunney Park, que liga Nova York a New Jersey, Pensilvânia. Tá, moçada? Bonito, hein, cara? Que imagem, coisa mais linda do mundo, cara. Olha. Vamos lá então, moçada. Vamos com Deus. Acompanha nós aí, tá? Tá vendo aqueles brancos lá embaixo? Aquilo lá tudo é onde é grama, é neve. Tudo coberto de neve. Em poucos. Meia hora, uma hora eu tô lá em Orlando e vai estar calor lá, cara. Olha que incrível a natureza, né? Isso ali tudo é neve que vocês estão vendo branquinho, ó. Olha lá. Pura neve, cara. Aqui eu devo estar passando por cima de. Saí de New Jersey, né? Devo estar passando em cima de Pensilvânia aqui agora, cara. Aqui é Pensilvânia, eu acho. Pensilvânia é um estado que neva muito. Olha aí. Linda a natureza, né, cara? Em seguida eu vou estar lá no calorzão. Dá pra até tomar banho de piscina lá onde nós estamos morando, cara, na Flórida. Legal, né? Olha, cara. Só gratidão, moçada. Quanto mais agradece, mais Deus abençoa você, tá, moçada? Não reclamar de nada. Alguma coisa deu errado. Onde eu perdi o voo, cara? Perdi o voo, fui pra casa de boa. Meu patrão tava com fome, jantei. Enchi a pança, bati meu papo lá e tô indo embora hoje, cara. Opa, opa, que isso, moçada? Que isso? Acompanha comigo isso, ao vivo e a cores. Vai fazer a volta, cara, olha. Ah, garoto. A rodovia lá embaixo, ó, New Jersey Tunney Park. Só neve, moçada, olha. Ele tá virando, cara, tá virando o cargueiro aqui, hein. Virar devagar, porque senão capota na curva. Tem que ir devagar, moço. Aí, isso aí é tudo neve. Uma piadinha de Natal aqui pra distrair o voo aqui, tá? Meu pai que contava essa história pra mim. Uma piadinha de voo, de aeromoça. O cara tava passando mal durante o voo. Aí a aeromoça chegou pra ele e falou assim: Senhor, está passando bem? Senhor, está passando bem? Senhor, está com falta de ar? Ele falou: não, moça, eu tô com falta de terra. Só eu dei risada, galera. Vou dar risada comigo aí. Vamos sair do avião. Thank you, Merry Christmas, sir. Oh, sorry. Moçada, levei um esporro ao vivo ali, hein? Vou deixar na gravação. Ela falou assim pra mim: eu falei pra você pra não usar o fone.
na cabine, sabe? Ali dentro pode, na cabine, que ela não queria mostrar o piloto, sabe? Mas é assim mesmo, moçada. Não pode ter vergonha de gravar. tô nem aí. Vamos lá, moçada. Aqui é o aeroporto de Orlando, moçada. Tá vendo a torre ali? Movimentação, aqui já tá calor, viu? Muito calor aqui já. É quente aqui, moçada. Tem curiosidade de ver como é que é o aeroporto de Orlando. Olha que bonito que é aqui o saguão aqui. Tem esse negócio no teto aí. Galera aí, tudo. Bonito aqui, viu? Aqui é só turista aqui, moçada. Só turista aqui nesse aeroporto. Aqui a gente tem que pegar o trenzinho, ó. Entendeu? Tem que pegar o trenzinho. Tá vendo? Aqui encosta um trem, aqui outro. Aqui todo voo que chega tem que pegar esse trenzinho, moçada, ó. Os aviões descem ali. Aqui a gente pega o trenzinho e vai lá. Aí lá que tá pra pegar o táxi, o Uber, o parente que vem buscar você, tá? É enorme o aeroporto aqui. É muito grande o aeroporto deles aqui, cara, ó. Tá vendo? Não tem só um trenzinho, não. Tem vários, vários desse trenzinho aqui, ó. Olha que top aqui. E agora chegou aqui, é o paraíso. Aqui é tudo lindo. Aqui, ó, o trenzinho aí, ó. Tô num desse aí, ó. Olha aí. Eu tô num desse aí, moçada. Tá vendo? Todos os voos que chegam aqui em Orlando tem que passar por esse trenzinho pra chegar aqui. Olha lá onde a galera vem buscar os parentes. Minha família já deve estar me esperando ali. Tá bom? Lindo aqui, cara. Acompanha comigo aí o trenzinho parando. Bem grande, ó. Galera, quando você chegar aqui em Orlando, pra quem estiver vindo, não tem segredo, nem que não fala inglês, tem que seguir as plaquinhas, cara, ó. Tá vendo a plaquinha aqui dizendo que tem uns desenhinhos ali, ó, táxi, busão, Uber. Você vai seguindo. Galera na escada volante, Paulo andando, ó. Esse Paulo é atleta, cara, não adianta, bicho. Dispensa a escada volante pra sair correndo aqui, ó. Queimar caloria. É nóis, moçada, vamos lá. Ali já é o portão da alegria, moçada, o portão da saída ali, ó. Aê, galera, família aí! Aê, galera, Feliz Natal! Ó, oh, minha esposa linda aqui, ei, maravilhosa! Obrigado! Ei, oi, Fabi! Tamo aqui, galera, feliz da vida. Entra, morena, olha aí. Entra, gatão. Tirar a máscara, que agora não precisa mais de máscara, moçada. Não. Ai, que saudade, aê, amor! Vamos matar a saudade agora, moçada, só alegria. Oi. Tudo bom? Tudo bom? Bom? Leandrão pilotando a máquina aí. Calma aí. A Fabi, dá abraço do pai, Fábio. Oi, Fabinha, linda, maravilhosa, magrelinha, bonita. Ai, meu Deus. A gente teve que sair correndo, porque senão a gente não pode ficar parado muito tempo. Tem que ir rápido. Isso, que não, o guardinha toca aqui. Eu já fiz Uber aqui, eu sei, o guardinha fica tocando. Então, se você for esperar o seu familiar aqui mais de 10 minutos, tem que ficar dando volta. Como que foi o voo? Nossa, tranquilo, graças a Deus, tava maravilhoso. Cheio. Tava cheio, não cabia, não tinha nenhum assento vazio. Tudo vindo visitar a família. Imagina, na Flórida. É. Não, foi tranquilo. Aí, moçada, estamos indo pra casa aqui, a Poli. Oi. O Leandrão pilotando a máquina aí. E aí, Paulão? E daqui a pouquinho estamos em casa, né, Poli? Sim. A mãe disse que vai fazer comida. Aí, moçada, feliz da vida falando. E hoje à noite, o Paulo chegou em casa, agora é meio-dia, gente. E hoje vai ter ceia, vai ter comida. Hoje é 24 de dezembro, véspera de Natal. Nós vamos ficar em casa até umas 5 da tarde. Quando for 5 horas, a gente vai viajar por 2 horas para ir ter a ceia de Natal na casa da nossa amiga Fábia Lopes. Vai ter muito vídeo lá no meu canal, no da Fabinha Lopes. Então fiquem ligados. O Paulo acho que também vai gravar alguma coisa, talvez, né? Para quem não conhece, essa Fabinha Lopes é uma youtuber que a gente seguia ela desde o Brasil. Ela faz faxina, limpando casa. E ela é minha melhor amiga aqui nos Estados Unidos. Sim, pessoa simples e normal, tem a casa dela já comprada aqui. Vale a pena seguir. Bruno, exatamente, coloca aí para nós aí. Eu acho que o Paulo vai conseguir fazer uma entrevista com ela. Eu vou fazer um vídeo top com ela, hein? Isso. Valeu. E eu vou postar vlogs no meu canal das festas nossas de fim de ano. Nós vamos ficar 3 dias lá, gente. Isso. Mas vamos ficar lá dia 24, que é hoje, dia 25, 26, vamos voltar só dia 27. E dia 27 meu patrão chega aqui. Vai chegar aqui perto das 3 da tarde. E daí vai ter mais vídeo ainda. Tá bom. Então vou finalizar aqui, moçada. Vou finalizar o vídeo aqui, tudo em alegria, em momentos de festa. Deixa o joinha, se inscreva no meu canal. Ou antes, esqueci de falar da nossa página do nosso Facebook, Ana. Fala aí. Isso, galera. Se você tem Facebook, procura aí. Paulo e Ana Landim. Nós dois postamos vídeos nossos. Nós dois. Ele posta os dele, eu posto o meu. Tudo na mesma página. Vai lá e curte nossa página. Vídeos diários, Ana. Todos os dias, vídeo pra vocês, moçada. Tá? Então, compartilha meus vídeos. Se inscreva no canal. É nóis aí, tá, moçada? Vai com Deus, fica com Deus. E boas festas pra todo mundo. Não bebam muito, moçada. Só um pouquinho.